acostumada a voar com a gente. Nós temos muito orgulho de ser companhia aérea líder em conforto no Brasil. Agradecemos a escolha de todos. Estamos muito felizes em rever os clientes Smiles. Continuem sentados com seus cintos afivelados até que os avisos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. A nossa tripulação vai dar as orientações para o desembarque.